Esses dias eu tava tendo uma conversa com meu amigo Luiz, inscrito do canal, parceiraço aqui, apoiador do canal 3 Pontos, e a gente entrou no papo Vitor Roque, né, porque a gente tava falando, cara, o Atlético tem uma grande oportunidade nessa reta final de temporada de conquistar coisas grandes, porque ainda tem o Vitor Roque, o Vitor Roque é esse jogador geracional. O pessoal, às vezes, pode duvidar disso, mas eu... Essa opinião, né? Não tem como você afirmar, não tem como você taxar isso, mas eu acho que o Vitor Roque é um jogador geracional. O que, é que são jogadores geracionais, né? O Neymar é um jogador geracional. Acho que, assim, no, no futebol brasileiro nos últimos anos, o Vinícius ele se mostrou um jogador geracional mais na base do que no principal do Flamengo. Então, assim, são casos muito raros de jogador que a gente vê de geração. Em geração. Ainda mais falando de centroavante, né? uma posição que cada vez mais se tem dificuldade de achar jogadores com tanta qualidade no futebol mundial como em anos passados. Se você parar para pensar, final da década de 90, começo dos anos 2000, no futebol brasileiro, a quantidade de centroavantes de um nível muito alto era muito maior do que hoje, mas outras posições se desenvolveram, a de centroavante, nem tanto, tudo bem. Vitor Roque é esse jogador geracional. É um atacante muito jovem, de muito talento, de muitas virtudes, faz muitas coisas muito bem. E é natural que um jogador desse tamanho, ele impacte os clubes por onde ele passou. E dá para falar que ele já impactou clubes e dois grandes clubes do futebol brasileiro. Porque não é comum você ter, sei lá, 18 anos e já ter passado por mais de um clube. E o Vitor Roque ele passou por uma situação muito peculiar, que foi a saída dele pro, é, do Cruzeiro para o Atlético a partir de uma brecha jurídica. Eu acho importante a gente deixar claro o seguinte em relação a essa briga Vitor Roque-Cruzeiro-Atlético. O Vitor Roque ele quis vir, tá? O Vitor Roque ele não tá no Atlético, obrigado. Ah, mas o Atlético pagou a multa. Se o jogador quisesse ficar no Cruzeiro, ele teria ficado. Eu vou citar um dos grandes do, do direito esportivo hoje no mundo, é o brasileiro Marcos Mota ele fala: quem controla a negociação, quem controla a movimentação, não é o clube. Quem controla a movimentação é o jogador. E o Vitor Roque, eu acho que ele é um caso que ele controlou muito bem a negociação. Tava no Cruzeiro, recebeu uma proposta do Atlético, o Atlético estava disposto a pagar é, a multa do Vitor Roque. Ele veio, show de bola. Acho que assim, o Cruzeiro se sente lesado pelo talento que o Vitor Roque é. Se o Vitor Roque ele fosse um jogador ruim, o Cruzeiro estaria cagando e andando para a situação. Isso aí eu falo sem medo de errar. Só que eles entenderam. É um cara de um nível muito alto. É um jogador muito, muito, muito acima da média. E, e por ser esse jogador muito, muito, muito acima da média, eles ficaram com uma sensação de: cara, perdemos uma joia e perderam. E eu acho que a vinda do Vitor Roque para o Atlético influenciou para cacete. Os meses seguintes do Cruzeiro positivamente, e eu vou explicar o porquê, e os meses seguintes do Atlético positivamente. Então, assim. Caramba, morde a língua, velho. É, então, assim. Dá para dizer que o Vitor Roque ele fez bem pros dois clubes. Dentro de campo, acho que sempre foi um cara que honrou a camisa do Cruzeiro, tanto que a torcida do Cruzeiro tinha ele como xodó, e com a camisa do Atlético, não precisa nem falar. Mas eu acho que o impacto que ele causou institucionalmente tanto em Cruzeiro quanto em Atlético é o impacto que a gente precisa conversar e a gente vai falar sobre isso. Rapaziada, cupom 3 pontos para você apostar na KTO e ganhar 20% de bônus no seu primeiro depósito. Sei que a galera tá com grana curta, acabando o mês, muitas situações ali já, já foram desenvolvidas, já apostou aqui, já abriu ali, mas até aquele trocadinho, quer apostar para fazer esse dinheiro girar? Sempre com responsabilidade, é claro vai na KTO porque você tá me ajudando. Se você tá assistindo esse vídeo é porque você gosta de mim como produtor de conteúdo e essa ajuda é fundamental para pros caras continuarem entendendo que eu sou um bom produtor de conteúdo e que vale a pena continuar apostando em mim e ajuda vocês também porque vocês ganham 20% de bônus numa casa que é a mais segura possível para vocês. Eu sempre gosto de destacar isso. Deixa o like, se inscreve no canal e vamos embora falar sobre essa joia. Geracional que é o Vitor Roque. Como o Vitor Roque influenciou o Atlético? Dentro de campo não precisa nem falar, né? Eu lembro da primeira vez que eu vi o Vitor Roque em campo, eu falei, cara, tem algo diferente nesse garoto. Tem algo diferente nesse garoto. Ele entrou mais pelo lado, né? Os primeiros partidos do Vitor Roque ainda existia sem definição, é, é muito clara. Se ele seria esse centroavante, se ele seria esse jogador de mais movimentação pelos lados e. Ele foi bem pelos lados. É importante a gente dizer isso, mas ele acabou virando centroavante. E acho que foi uma decisão acertada, porque uma das principais características do Vitor Roque é essa capacidade de finalizar. Uma das principais características do Vitor Roque é que ele realmente desequilibra é a partir do chute a gol, né? E ele mais perto do gol ele chuta mais vezes. E o Vitor Roque ele passou por um momento no Atlético onde ele recebia muita pouca bola. Ele era um jogador durante, ele foi um jogador durante meses e meses e meses e meses muito mal aproveitado. O Atlético aproveitou muito mal o Vitor Roque durante um período muito grande, sabe? Então, assim, é... hoje, onde ele recebe mais bolas, onde ele tem é... mais participações em gol do que jogos com o um novo treinador, me faz entrar nesse túnel do tempo e lembrar como a gente aproveitou mal o Vitor Roque, como o Vitor Roque recebeu poucas bolas, como ele poderia ter muito mais gols. E mesmo assim, é um Vitor Roque que desequilibrou. Eu gosto muito de lembrar na temporada passada na Libertadores como foi fundamental assim a jornada do Rock, né? Como foi fundamental um garoto de 17 anos na época levar um time até a final. Você pode achar que o Terancho foi mais importante na campanha, que o Fernandinho foi mais importante na campanha, que o Bento foi mais importante na campanha, mas em todas as fases que o Vitor Roque jogou, e lembrando que ele não pôde jogar a primeira fase, o Vitor Roque, ele deixou a digital dele nessa construção de campanha, nessa tentativa de levar o Atlético à final, uma tentativa bem-sucedida. Infelizmente, a gente não pode dizer que foi uma tentativa de, uma tentativa de título bem-sucedida, mas, afinal, a gente chegou e nas oitavas de final, é gol do Vitor Roque, nas quartas de final, gol do Vitor Roque, nas, na semifinal, duas assistências do Vitor Roque. Então, desde muito cedo, o Vitor Roque já mostrou o impacto dele dentro de campo. Hoje briga pela artilharia do Campeonato Brasileiro. Hoje é um dos principais atacantes do país. E é só esse processo evolutivo natural, né? Ele vai crescendo, ele vai melhorando, ele vai se tornando um atacante melhor, ele vai se tornando um atacante mais pronto. E o impacto que ele deixa esportivamente no Atlético é o impacto dessas classificações. É o impacto de ter é, o Atlético pelo mundo, sabe? O Vitor Roque ele ajudou a levar o nome do Atlético para outros países. O Vitor Roque ajudou é, grandes clubes do futebol brasileiro brigarem. Do futebol brasileiro, do futebol mundial, brigarem. Pelo jogador do Atlético. Então, assim, é muito grande o que o Vitor Roque ele conseguiu trazer esportivamente pro clube. Querendo ou não, é campeão paranaense, ainda tem oportunidade de conquistar algo maior. E querendo ou não, também, a Libertadores é uma possibilidade. Seria, assim, a, a coroação de uma história de amor que é breve, mas pode ser muito bem sucedida. Imagina o Vitor Roque levantando a taça da Libertadores antes de ir para Barcelona. Seria histórico, cara. Seria histórico. E a gente falou dentro de campo, né? Mas o impacto fora de campo do Vitor Roque, nessa questão de divulgação, é, é muito expressiva. A maior venda do futebol brasileiro, sabe? A maior venda do futebol brasileiro, a gente está falando de 74 milhões. Óbvio que algumas questões são é, variáveis, mas, querendo ou não, também é uma situação que, que bota o Atlético é, com possibilidade de receber essa fortuna. A gente fala de um Vitor Roque que... Representou o Atlético é, vestindo a camisa da seleção brasileira. A gente fala de um Vitor Roque que eu acho que impactou o torcedor em um momento onde o Atlético jogava muito feio e essa relação Atlético-Torcedor. É, a gente sabe que tem mil é, brechas e, e, e ter o Vitor Roque acho que aproximava o torcedor. O torcedor ele ia ao estádio também para ver o Vitor Roque, teve bordão teve enfim vários capítulos ali que o torcedor ele se sentiu orgulhoso de ter um atacante do nível do Vitor Roque, como já se sentiu de ter Osés e Paulo Henri Lucas Alex Kleber é, Washington Dagoberto jogadores que nem sempre tiveram a melhor história possível mas despertavam algo diferente no torcedor né despertavam algo de cara eu tem um cara muito legal ali e eu tenho orgulho de ter esse cara legal. A questão da idolatria, né? Então, assim, acho que o Vitor, desde que ele chegou, ele só impactou positivamente. Não teve nada que a gente olhe assim, desde a chegada do Vitor Roque e fale, Pô, isso poderia ser diferente. É, o Vitor Roque, ele é um, um presente, assim, pro Atlético, bicho. A gente vai sentir muita falta de ter um cara do nível dele, um cara do carisma dele, um cara da qualidade dele, um cara da. Ele é um garoto bom, sabe? Ele é um garoto muito legal de, de, de acompanhar, um garoto muito divertido, um garoto que, pô, tem, tem a família ali perto, então, assim, não é um garoto problema. Gosto muito, cara. E, e assim, a gente sempre discute em relação à idolatria, né? Será que o Vitor Roque é um ídolo do Atlético? Será que o Vitor Roque não é? Eu acho que a idolatria acaba sendo muito pessoal, mas eu acho que vale o debate, sabe? Um cara que, que chegou, impactou tanto positivamente. Eu acho que vai levar. Ainda mais o nome do Atlético para o futebol europeu. Em, em, em breve a gente vai ver o Vitor Roque fazendo sucesso por lá e, e as imagens dele com a camisa do Atlético vão prevalecer. É, eu tenho certeza que ele criou um carinho muito grande pelo Atlético e acho que dentro de campo sempre honrou a camisa do clube com muita qualidade. Então, assim, entendo quem não considere o Vitor Roque um ídolo, mas também não sei se tem tantos motivos para não considerar, sabe? Um cara desse tamanho é... é importante você ter na história do seu clube, né? A história do seu clube também é relevante por quem escreve ela. E ter o Vitor Roque, que ainda é muito jovem, mas tem um potencial gigantesco ajudando a escrever esse momento tão vitorioso da história do Clube Atlético Paranaense, é, é gigante. E falando rapidamente sobre o Cruzeiro, cara, é um insight rápido, assim. O Vitor Roque, eu acho que ele foi uma demonstração que o Cruzeiro não era profissional o suficiente, como se achava. Eu acho que o Vitor Roque, ele agilizou de alguma maneira e deu um recado para Cruzeiro que busca se reerguer o seguinte, rapaziada, as coisas estão andando, mas calma, vocês acabaram de perder uma das principais joias do futebol brasileiro aqui de Bobeira. E o Cruzeiro, ele vem construindo um bom time, cara, vem se reforçando legal. Acho que assim, é um processo um pouco mais lento do que as outras SAFs, mas parece estar sendo feito com muita coerência. Acho que o time que o Cruzeiro construiu é até um pouco surpreendente, se levar em consideração que o Cruzeiro estava na série B no ano passado. Então, assim, acho que a profissionalização é um passo muito importante. O Vitor Roque foi um exemplo ainda de falta de profissionalização que o Cruzeiro vivia, mas também foi um exemplo de precisamos melhorar. E a impressão que eu tenho vendo de longe é que o Cruzeiro vem melhorando. Merece, é um time muito grande. É um time muito grande. Assim, é, existe um episódio de, de rusga ali, né? Em 2011, o Atlético e o Cruzeiro brigavam para não cair. Acho que isso criou uma certa rivalidade, mas o Cruzeiro é um dos clubes que eu admiro. Assim, a história do Cruzeiro e, e, e tudo mais. Tem personagens que já passaram pelo Atlético, tem uma importância muito grande pelo Atlético. Me veio muito na cabeça o Alto Uri, né? Então, assim o Dago aberto, que, querendo ou não, foi um cara que teve uma história legal no Atlético. Se o não não Ilan jogou no Inter, né? Tô tentando pensar em jogadores pelo menos recentemente que atuaram pelos dois clubes. Jonathan Brugbro, Thiago Heleno, agora o Kaká chegando. Então assim, tem, tem tem seus nomes, cara. Tem seus nomes que já vestiram as duas camisas. Valeu, pessoal, Tamo junto, era isso.